Você, opção. Você, opção. Você, opção. Você, pessoal. Você, pessoal. Você, pessoal. Você, opção. Você, opção. Você, pessoal. Você, pessoal. Você, opção. Você, pessoal. Não é que vocês são parecidos? Você tem opção. Você tem o pessoal. O pessoal é um partido novo e, por isso, ainda pequeno. Mas já incomoda muita gente poderosa por manter a sua coerência. Você tem opção. Vote na coerência. Vote no 50.